Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Mari e você está no canal, Marie Box YouTube. Hoje eu vim responder perguntas, de inscritos. Antes, me sigam lá no Instagram, se vocês quiserem mandar fanarts, e Mari, Box, e que oficial, e vamos lá. Bom, gente, a primeira pergunta é do Cacá Lopes. Vídeo muito bom, mas você sabe falar outras línguas? Não, só Google Tradutor mesmo. Bom, gente, agora a pergunta é da Samile. Eu não sei se, fala, se o nome é assim. Você já sabe falar alguma língua diferente? Mesma pergunta de antes. Não, só que eu mesmo. Tchau. É, tipo, eu não lembro. Mas muito obrigada pela pergunta. Tchau. Agora é a pergunta da Elio. Você gosta de estudar matemática? Não. Agora a pergunta do Slivert. Pergunta, você gosta de Demon Slayer? Sim, gente. Eu tô no episódio 6, né? Então, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreve no canal. Beijo, até o próximo vídeo. Se quiserem me seguir lá no Roblox para jogarem comigo, é esse nick daqui. Então, tchau!